Um crime que vem assustando a população são as agressões contra as mulheres, né? Em muitos casos, as ocorrências terminam em tragédias. Contamos aqui uma a pouco, aqui na abertura do Balão Geral, né? A atirou gasolina no corpo da mulher na casa e fogo. Especialistas alertam que as vítimas não podem ter medo de denunciar ou buscar ajuda. Até mesmo na polícia, não pode ter medo. Ah, mas se você for lá eu te mato. Então vai! Ei, patinga! Mais de 500 solicitações foram feitas à justiça pela Polícia Civil em 2022. Um crescimento de quase 22% numa simples comparação com o ano de 2022. É disso aí que nós estamos falando. A reportagem está aqui, pode balançar. Mulheres vítimas de violência doméstica vivem o ciclo do medo. Segundo os especialistas, são cinco tipos: a física, moral, psicológica patrimonial e a Uma das ferramentas usadas pelas forças de segurança para proteger a mulher que tem a coragem de denunciar o agressor é a medida protetiva. A vítima precisa pedir à polícia que solicita ao poder judiciário. Em Ipatinga, um levantamento da Polícia Civil aponta que no ano passado foram concedidas um total de 502 medidas protetivas de urgência o aumento foi de 21,5% em relação a 2021, quando foram deferidos 413 pedidos pela justiça. Nós temos visto que funciona, mais uma vez, retornamos aqui, temos as exceções, mas estas exceções elas são minoritárias, por isso o que nós queremos é conscientizar você, mulher, é, para que procure a delegacia de polícia, procure a delegacia especializada, no caso de Ipatinga, para que possa registrar o fato, para que possa solicitar essa medida. Vês que, em muitos casos. Essas medidas ali elencadas no artigo 22 da Lei 11.340, são várias, dentre elas o afastamento do lar, a suspensão da posse ou do porte de arma de fogo. É, muitas das vezes isto sim é, acaba. É, auxiliando ou ajudando a mulher, sendo mais uma ferramenta para evitar aí, é, as agressões ou as ameaças. Muitas vezes o ciclo de violência doméstica termina em feminicídio. Por isso, desde abril deste ano, as medidas protetivas de urgência são concedidas à mulher a partir do momento que ela denuncia a violência às autoridades policiais. Antes, este prazo era de 48 horas tempo suficiente para o agressor colocar fim à vida da mulher. Nós temos os mais diversos relatos e aqueles mais insistentes ainda é, trata-se das ameaças no seio familiar, bem como as vias de fato e as lesões corporais leves. Gostaríamos de deixar claro aqui também que para consistir a violência doméstica e familiar da Lei 11.340 de 2006, há necessidade de alguns requisitos, os quais sejam: eu preciso do âmbito familiar, unidade doméstica ou uma relação íntima de afeto, não havendo a necessidade de ser algo em conjunto, mas sim alternativo, ou uma ou outra situação. As ameaças dos agressores ainda causam pânico a muitas mulheres, por isso grande parte delas não busca ajuda. As dependências financeira e emocional também impedem muitas vezes as mulheres de romper com o ciclo de violência. Esta advogada ajuda mulheres vítimas de violência doméstica. Ela lembra que as casas de acolhimento são outro tipo de instrumento usado na tentativa de proteger a mulher e os filhos do agressor. A gente atende essas pessoas que procuram a gente para ajudá-las que elas estão sofrendo violência e elas precisam de sair daquela situação mas elas precisam além de oferecer a denúncia de ganhar o, o a medida protetiva ressalvando que a medida protetiva ela é um instrumento e assim muito usado mas ela não impede o agressor porque aquele agressor que quer realmente matá-la que quer cometer o ato ele vai cometer com ou sem a medida porque geralmente são pessoas que estão ali é, é, transtornadas, que realmente não sabem o que estão fazendo, por isso eles precisam ser contidos. Né? E aí, essa mulher, com ou sem medida protetiva, oferece a denúncia e procura uma dessas portas de entrada para que ela possa ficar por um período até se restabelecer. É, equipe, eu tô vendo a frase ali, esse, esse comparativo é de 2022 e 21, né? Falei aqui 2023 e 2022, mas o 2023 nem fechado ainda foi, né? É, mas esse crescimento poste de 2021 para 2022 aí, 22%.